Son Diana Rodríguez, secretaria confederal de formación da CIGA e teño o imenso prazer de partillar coas compañeiras esta mesa redonda que vai versar sobre a situación laboral das mulleres nos países da CSPLP. Entón, vou a proceder a facer a presentación de todas as ponentes desta mesa e lembrarlles que o tempo de intervención que teñen grado unha delas é aproximadamente 10 minutos para deixar despois a última parte desta mesa para as demais intervencións das compañeiras que queiran facer algunha pregunta ou que queiran, bueno, pues, saber algunha cuestión en concreto. Entón, se vos parece, vou a presentalas e despois a orden de intervención pues, será a mesma que a orden da presentación, vale? Bueno, temos a compañeira Joaquina Almeida da UNTC CS de Cabo Verde, é membro do Consello de Administración da OIT. A compañeira Clara Munguambe, da OTM de Mozambique, a compañeira Cristina Troni, da UGT de Portugal, a compañeira María Edna Ferreira de Medeiros, da UGT do Brasil, e a compañeira Eduarda Miranda Branco, da KSTL de Timor-Leste. Entón, sem máis, doulle a palabra xa a compañeira Joaquina. A todos os presentes, agradecer a organização SIGA, por esta oportunidade de estar aqui, nós mulheres de vários continentes, a discutirmos e a pensarmos sobre os nossos problemas. O assunto em debate é a situação laboral das mulheres nos países da CSPLP. E, então, como foi dito aqui, Eu sou membro recém-eleita do Conselho de Administração da OIT, já foi dito, eu também disse há bocado, e é uma responsabilidade muito grande porque eu não represento não só as mulheres de Cabo Verde, mas sim as mulheres africanas e as mulheres do mundo. A minha preocupação é levar a pauta das mulheres para a Organização Internacional do Trabalho. E também, de uma maneira muito, uma síntese, falar um pouco da minha organização, a União Nacional dos Trabalhadores de Cabo Verde, Central Sindical, UNTCCS, é a maior e a mais representativa central sindical em Cabo Verde. No passado dia 23, há 4 dias atrás, o NTCCS completou 46 anos em que foi constituída formalmente. E então é uma honra, é uma das organizações e instituições de Cabo Verde mais antiga. Significa que 4 anos após a independência de Cabo Verde, ela foi institucionalizada, foi criada. E então eu fui eleita em 2016 a primeira mulher a ocupar um cargo machista, tradicionalmente machista, secretária-geral. Não foi fácil, foi um desafio e continua sendo até hoje. Eu costumo dizer às pessoas, fui eleita membro, porque Cabo Verde, com cerca de 34 anos sendo país-membro da OIT, e sabemos que a OIT pratica o tripartite, e nunca Cabo Verde, nem o governo, nem o patronato, e nem os representantes dos trabalhadores foram eleitos para esse tão importante órgão. Eu costumo, de uma maneira jocosa, dizer: fui eleita por causa dos meus lindos olhos verdes. Isso aqui é uma maneira de descontrair, mas eu, Joaquina Almeida, dei provas, não só no meu país, a defender, a abraçar a causa da mulher, dos trabalhadores, e no meu país, todo mundo conhece, é só perguntar. Nas empresas, havendo qualquer questão,
eu vou dizer Joaquina Almeida. Então, dizem, não vem, vamos resolver agora. Não querem. Por quê? Porque eu vou para resolver, para dialogar e para mostrar a justeza da reivindicação do trabalhador. Também dei provas na África, na CSI África. Sou membro do Conselho de Administração, Conselho Geral e do Secretariado Geral da CSI África. Tenho tido uma participação muito ativa. Igualmente na CSI Internacional em Bruxelas, também dei a minha contribuição. Facto é que eu fui eleita por uma nomeação da CSI Internacional. Então, não foi o acaso, não foi o lobby, mas sim o trabalho. Defendendo as mulheres, defendendo os trabalhadores de uma maneira geral. Isso para dizer que Cabo Verde, a situação das mulheres, laboral das mulheres, é uma situação muito difícil e não difere muito, seguramente, da posição das mulheres da CSPLP. Não, porque os nossos problemas são comuns. A diferença é muito pouca. E eu gostaria aqui começar a dizer que a família cabo-verdiana é monoparental, constituída maioritariamente por mães solteiras, que muitas das vezes deixam as crianças em casa fechadas, o mais velho a cuidar do mais pequeno para poderem ir trabalhar. Mas que tipo de trabalho? Trabalho precário e um trabalho doméstico, empregada doméstica. E acresce ainda que essas mulheres, mães solteiras, a maioria são confrontadas com problemas de inferioridade, sentem-se inferiores. Em termos de informalidade, são as que enfrentam as maiores vulnerabilidades do sistema, são quem enfrentam as agruras do trabalho precário e de alto risco. Mostrei, dei exemplo bocado das mulheres que apanham areia no mar. É de muito risco e muito duro. E também a procura incessante da água e do combustível sólido, lenha. Porque nós não temos água. Então as mulheres andam quilómetros e quilómetros à procura de água, à procura da lenha, para poder acender o fogão. Porque nós não temos nada. Um país muito pobre, apesar de sermos considerados de desenvolvimento médio. Não sei onde é que foram buscar esse médio, porque não temos nada. E essas mulheres recebem muito menos, já aqui foi muito bem avançado, em termos salariais, em comparação com os homens, são os que não têm nenhum direito laboral, ou seja, não têm férias, trabalham o ano todo, não têm proteção social, não têm o direito ao descanso, nem feriado, de entre outros direitos, absolutamente não têm nenhum direito. E ainda são as que menos chances têm de ter acesso a um cargo de direção ou de decisão. Não podem. É melhor não sonhar, porque a essas mulheres não têm nenhuma chance. Tudo isso, é claro, por conta da sociedade patriarcal que herdamos do tempo colonial. Cargos esses considerados de responsabilidades e são atribuídos apenas aos homens. Cargos de decisão são apenas os homens. Essa herança colonial dos portugueses, em que a mulher, essa herança veio há muito tempo. A mulher não devia ter um emprego remunerado porque ficava em casa cuidando dos filhos da casa, enquanto o homem saía à procura do trabalho para o sustento da família. Quem detinha o dinheiro, mas estou a falar do passado, mas é o presente, é o homem.
Agora estamos a ver as coisas a mudarem. É claro que com o passar do tempo após a independência nacional, que foi 1975, para o ano vamos completar 50 anos, as mulheres começaram a perceber-se da sua importância na sociedade e o valor do seu trabalho no desenvolvimento do país. E assim, na sequência, um grupo de mulheres ligadas ao partido naquela época, no poder, motivados pelos movimentos de emancipação feminina no seio da sociedade cabo-verdiana, consciencializaram e criaram, em 1981, a Organização das Mulheres de Cabo Verde, OMCV. A partir só em 91 é que houve a criação. Mas tudo isso veio ligado ao partido. Hoje temos uma sociedade, hoje, em que as mulheres têm voz e vez. Eu me considero que eu tenho voz e vez. Por isso, também acho que outras têm, apesar de muitas são negadas essas oportunidades. Eu vou tentar sintetizar, porque... Sim, é isso, estou a dizer. Sim, vou já sintetizar para dizer, porque somos cinco a falar, para finalizar, porque é muita coisa para dizer, gente. Uma frase de Nelson Mandela: tudo o que fizer pelas mulheres, sem as mulheres, fazes contra as mulheres. Obrigada. Obrigada. Dizer que Moçambique é um país muito jovem, acaba de ceder a sua independência há sensivelmente 49 anos, e no próximo ano Moçambique completará de fato 50 anos. Então, para nós, a luta das mulheres ainda precisa de ser realizada e tem muito que fazer. E vou aqui fazer a minha apresentação. Tenho slides, já que desculpe, pessoal, um minuto só. Pode fechar para mim? Queria que acompanhassem. Ah, já está. Está aqui. Muito bem. Pode me ajudar só a passar, né? Já está este agora aqui. Sim, a mulher em Moçambique, tal como em todo o mundo, contribui de forma decisiva para a economia do país. E a situação da discriminação não difere da que é retratada mundialmente. Mais da metade da população moçambicana é composta por mulheres. Deste número, cerca de 85,4% encontra-se disponível para o mercado de trabalho. Entretanto, apesar da sua elevada representatividade, as estatísticas indicam que a mulher tem estado em desvantagem no provimento de serviços, com destaque para acesso à educação e a setores-chave da vida no país. Além disso, a sua remuneração é inferior em relação aos homens e os seus direitos trabalhistas são comprometidos e violados. A situação da mulher em Moçambique é, no geral, precária. Mais de 90% da força laboral encontra-se no setor informal, comercial, com um alto grau de precariedade. Na sua maioria, os empregos são temporários, têm um baixo nível de proteção social e é legal, os seus rendimentos são baixos e insustentáveis. A baixa e fraca participação da mulher na força de trabalho pode ser justificada por vários fatores, com destaque para o baixo grau de escolaridade. Segundo dados do INE, mais da metade, que são 55,1% das mulheres que compõem a força de trabalho, não sabem ler nem escrever em nenhuma das línguas. Esta percentagem representa quase o dobro da percentagem de homens na mesma situação. A igualdade de género é mais do que uma questão moral ou numérica. É uma questão econômica vital. A redução das desigualdades e a maioria inclusão estimula a produtividade,
aumenta a produção e contribui para a erradicação da pobreza. A igualdade de género deve ser analisada como um fator fundamental para a evolução das nações. A mulher não representa apenas maior número em termos populacionais. É também um suporte moral, social e econômico da família e da comunidade. Assim sendo, dificilmente poderá-se atingir níveis elevados de crescimento econômico excluindo as mulheres. Sem nós, não há vida. A participação da mulher no setor da atividade econômica é bastante reduzida. Podemos encontrar no setor da agricultura, silvicultura e pesca, com uma percentagem de 82,1% e o setor do comércio e finanças, em que a mulher tem uma percentagem de participação apenas de 9,8%. Analisando os dados, analisando os outros setores, pode-se concluir que a participação da mulher é quase insignificante. O setor de construção é um exemplo, onde a participação da mulher é quase de 0%, contra os 3,7% da participação da força laboral masculina. O setor da indústria extrativa também apresenta uma participação bastante reduzida de mulheres, com apenas 0,1% contra 1,5% de homens. Desigualdades salariais. Os rendimentos oferidos por homens e por mulheres nos seus postos de trabalho são desiguais. Estima-se que a diferença salarial entre homens e mulheres seja de 22,9%. Em outras palavras, as mulheres ganham apenas 77,1% daquilo que os homens ganham. Em Moçambique, a disparidade salarial agregada é de aproximadamente 28,3%. Isso significa que, em média, um homem ganha mais 28% do que as mulheres, considerando o mesmo nível educacional, produtividade e tempo de trabalho. Como podemos depreender, as desigualdades salariais em Moçambique estão acima da média mundial. Este fato corrobora com as deficiências da educação e no setor da atividade, onde as mulheres estão maioritariamente afetas. Neste caso, o setor da agricultura, do comércio, em cerca de 90% da força feminina. Importa ainda salientar que o salário do setor da agricultura é o mínimo mais baixo, cerca de 100 dólares. Estamos a falar de 6.338 meticais. Legislação laboral. Moçambique possui uma vasta abundante legislação que protege os direitos das mulheres trabalhadoras, a Constituição da República, a Lei do Trabalho, o Regulamento do Trabalho Doméstico, o Regulamento da Segurança Social Obrigatória. São alguns exemplos. Em paralelo com a legislação interna, existem também convenções internacionais, das quais Moçambique faz parte, como é o caso da Declaração Universal dos Direitos, o Protocolo da SADC sobre o Gênero e as convenções da OIT. Apesar da legislação interna e das convenções internacionais proteger os direitos do trabalhador, muitos direitos não são aplicados de forma efetiva, existindo ainda mulheres que lhes são violados os direitos, trabalhistas. Apesar dessas apresentações todas, podemos falar de alguns avanços em que Moçambique conseguiu. A revisão da legislação laboral, a mulher passa dos 60 dias, são 2 meses, para 3 meses de maternidade. E devo referir que nesta licença de maternidade, nós já temos a licença da paternidade para os homens para 7 dias. Apesar de reconhecer que os homens são tão machistas que nem conseguem saborear os 7 dias que são dados para cuidar da mãe e do bebê. É uma preocupação enorme essa que nós temos. Temos um outro avanço, que é a institucionalização do Fórum Sindical das Mulheres, onde discutimos questões gerais que tocam com a vida de cada uma das mulheres no seu setor de trabalho. O desenvolvimento de programas de massificação e formação da mulher nos diversos domínios político e econômico. E, por fim, o aumento da base de representatividade da mulher nas organizações sindicais. Esta apresentação, de forma sumária, fala daquilo que é a situação da mulher virada no mercado do trabalho. Nós, em Moçambique, temos vários desafios no que concerne à mulher no seu todo. Continuamos com o problema da violência, continuamos com o problema da perda de terra, a mulher não tem direito à terra,
continuamos da dificuldade que as mulheres têm para o acesso a financiamento bancário, e essas grandes lutas afetam diretamente a mulher. É a mulher que é a chefe de família, é a geradora, é a mãe educadora. E com essas barreiras, nós não podemos avançar. E para fechar, nós temos um slogan em Moçambique que diz assim: mexer com uma é mexer com todas. Muito obrigada. Em primeiro lugar, boa tarde a todas e a todos. E em primeiro lugar, eu quero agradecer à Nicolassa e ao José pelo convite para estar aqui. E dar os parabéns também aos colegas da organização da Galiza por este seminário, por esta conferência, que está a ser muito produtiva e temos tido aqui partilhas muito, muito importantes. E dar os parabéns também por ter juntado tantas mulheres, que apesar de termos uma língua comum, não é? Somos de vários continentes, como já foi aqui referido, e toda a dificuldade que às vezes é para quem está a organizar as questões financeiras, as questões logísticas, dos vistos, e portanto temos que dar os parabéns, e acho que merecem uma salva de palmas, porque realmente é um grande feito. Bem, e começando aqui um bocadinho a falar um bocadinho da situação em Portugal, nós realmente desde a Constituição da República de 1976, que consagrou os direitos de igualdade, estabelecendo um marco importante na luta dos direitos laborais para as mulheres, temos tido uma grande consciência, uma crescente consciência sobre a necessidade de promover a igualdade de género no âmbito laboral. No entanto, há sempre senões, não é? Em Portugal também temos muitos desafios. Apesar de ter havido este avanço e cada vez haver mais essa consciência, continuamos a ter preocupações, e uma das grandes preocupações é a disparidade salarial. Efetivamente, em Portugal ainda existe uma disparidade salarial entre homens e mulheres. As mulheres ganham menos 11% do que os homens, apesar de haver toda essa consciencialização. E estas desigualdades não só afeta as mulheres, como afeta também toda a vida familiar. E o facto das mulheres ganharem esses menos 11% enquanto estão na vida ativa, isso depois vai ser um reflexo daquilo que vai acontecer quando a mulher se reformar. Porque se começamos com 11% agora, quando chegar à idade da reforma, esse fosso vai ser, essa disparidade ainda vai ser maior. Portanto, acabamos sempre por ser penalizadas. E esta questão da discriminação acaba por se perpetuar e não ser estancada. Por outro lado, temos o problema ainda da sub-representação das mulheres nos cargos de liderança e tomada de decisão. Isso é uma realidade que é muito importante que consigamos ultrapassar. Por exemplo, a maior parte das empresas, das grandes empresas portuguesas, nomeadamente a banca, que é onde eu pertenço, é liderada por homens. O Conselho de Administração tem maioritariamente homens. Às vezes há uma mulher ou duas para enfeitar ali o ramalhete, mas são sempre homens. A banca, por exemplo, neste momento já tem muitas mulheres e maioritariamente somos mulheres na banca. Mas quem está no topo, já existem muitas mulheres gerentes, o que antigamente não era uma realidade, mas agora já vai havendo. Mas quem está no topo são sempre os homens. Por exemplo, nós tivemos agora um retrocesso relativamente na Assembleia da República. Nesta última legislatura foram eleitas menos 9 mulheres, portanto eram 85 e passou a ser, são agora 76. Foi uma diminuição de 11%. A gente pode pensar, olha, são 11%, não é muito, mas é um retrocesso. E nós temos as cotas, temos uma imposição de cotas e mesmo assim acabou por diminuir. Porquê? Porque é obrigatório ter dois homens e uma mulher. Quem é o primeiro da lista? É sempre um homem, não é? E portanto, como as eleições são feitas por método onde, obviamente acabam por entrar sempre mais homens do que mulheres. Depois temos outra coisa que é engraçada, porque nos sindicatos, que normalmente somos nós que temos que levar para a frente estas políticas de igualdade, o que é que acontece? A maior parte dos presidentes e dos secretários-gerais também são homens, não é? Isso também acaba por... Aliás, os sindicatos também são um bocadinho machistas. Têm lá o Comitê das Mulheres, onde nos dão a presidência, que é para nós estarmos entretidas e não chatearmos muito. É o que acontece.
Pelo menos é o que eu sinto. É. Quando vocês ficarem entretidas com isto, a gente vai tratar das coisas que realmente interessam, quem são eles. E depois temos outra coisa que é a negociação coletiva. Na negociação coletiva também que é feita maioritariamente por homens. Ora, sendo maioritariamente por homens, acaba por não acomodar as necessidades que as mulheres têm, não é? Já temos muitas mulheres também na negociação coletiva, felizmente, mas ainda precisamos de mais e precisamos que realmente haja espaço para que mais mulheres estejam na negociação coletiva para também poderem dar voz às nossas necessidades. Outra das grandes dificuldades que nós temos é a conciliação da vida pessoal e profissional. Nós em Portugal temos a lei da paridade que foi em 2006 e que ajudou muito a implementar os planos de igualdade, e nós temos muitas leis que ajudam nas questões da parentalidade. No entanto, as responsabilidades familiares recaem sempre de uma forma desproporcional sobre as mulheres, quer dos filhos, quer dos pais, como há bocado foi referido, quer dos sogros, acaba sempre por recair sobre as mulheres. Em Portugal nós já temos a lei da parentalidade, já há uma parte da licença do homem que é obrigatória e eles têm que tirar. E há outra que é facultativa, eles podem tirar ou então a mulher pode acumular a licença. O que é que acontece? Eu acho que a nova geração já está mais desperta para tirar essa licença e já se vê os jovens casais, os homens a tirarem a licença, a tomarem conta das crianças. Já há muitos homens que não têm vergonha de pedir a licença de parentalidade obrigatória, e a obrigatória tem que tirar, não é? Mas aqui é facultativa, mas mesmo assim ainda existe alguma resistência. E quando é a licença facultativa, há muitos homens que acabam por não a tirar porque não querem prejudicar depois a sua carreira. Portanto, eu acho que, apesar de sermos nós que carregamos a criança, e acho que se calhar devíamos ter uma licença maior porque fisicamente também sofremos, mas enquanto não houver uma licença que seja paritária e que obrigue também os homens e que as empresas pensem, olha, contratar uma mulher ou contratar um homem vai ser igual, portanto, se ela engravidar, ele também vai ficar ao mesmo tempo, enquanto isso não acontecer, vamos continuar a ter estas igualdades e a mulher vai ganhar menos e vai receber menos prémios e isso vai continuar por aí adiante. Há pouco falamos também que é muito importante que as nossas lutas sejam discutidas também entre homens, porque nós discutimos muito entre mulheres. O problema é que depois não os envolvemos e não conseguimos passar a mensagem de que isto também é importante para eles. E nós temos que conseguir passar esta mensagem de que esta luta que nós tanto defendemos é importante também para eles e é importante para todos nós enquanto sociedade, para a família, para os filhos. E isso é que falta, nós darmos esse passo, porque sem esse passo vamos continuar a lutar e a lutar e a lutar e vai ser muito mais difícil chegarmos ao nosso objetivo. Não vou falar do assédio, já muita gente falou do assédio, assédio também é um problema que temos e acho que é fundamental nós enquanto sociedade envolvermos toda a gente, haver mais sensibilização, e esta sensibilização dos homens, a própria educação, não é? E implementação de políticas públicas eficazes para o fortalecimento destas tais redes de apoio, das tais creches, dos lares, que os lares então têm sido estão cada vez mais caros e é muito complicado muitas vezes conseguirmos apoio, e as reformas que as pessoas têm é muito difícil pagar, portanto estas redes de apoio também são muito importantes que existam para poder também nos libertarem para outras tarefas. E eu acho que a educação, nós também somos um bocadinho culpadas e nós temos que às vezes pôr um bocadinho de mão na consciência, porque nós, sem querer, também educamos os nossos filhos e até os nossos maridos, em aspas, em algumas coisas que não devemos. Eu vou partilhar aqui, na minha casa, quer o meu marido, quer as minhas filhas, nós fazemos tudo, ele cozinha, eu também cozinho, portanto a gente partilha as tarefas. Mas de vez em quando, nós temos tendência a fazer determinadas coisas que não devemos. E a semana passada a minha filha mais nova chamou-me a atenção, porque eu tinha acabado de fazer o jantar e ela serviu-se e eu fui, peguei no prato do meu marido e estava a servi-lo. E ela disse, estás a ver? Depois dizes que temos que ter direitos iguais. Tu a mim não me serviste e a eles foste buscar o prato e foste servir. Quer dizer, nós às vezes, sem querer, isto é uma pequena coisa, não? Nós fazemos estes pequenos gestos
em muitas coisas. O rapaz muitas vezes não faz determinadas tarefas e à menina nós exigimos. A sociedade está melhor, mas nós ainda temos que, se calhar, controlarmos um bocadinho os nossos comportamentos e também sermos um bocadinho vigilantes com as atitudes que às vezes temos no nosso dia-a-dia, porque nós também acabamos por perpetuar este tipo de comportamentos e isto depois vai também ser o espelho daquilo que vai acontecer depois na sociedade. E concluindo, não me quero alargar muito mais, acho que devemos continuar a nossa batalha. Acho que todos os países têm problemas que são iguais, uns mais acentuados, outros menos, mas acho que temos lutas iguais e foi importante estarmos todos aqui e acho que esta conferência foi super enriquecedora porque conseguimos partilhar aqui muitas coisas e muito obrigada pela vossa atenção. Boa tarde, boa noite. Estou um pouco perdida ainda com o nosso fuso horário. Porque a gente continua trabalhando mesmo estando aqui em um encontro como esse. Quero começar já agradecendo a participação enquanto GT, o GT Mulher dá a oportunidade de estarmos aqui reunidos, sem precisar de tradução. Isso é muito bom, porque quando a gente fala de um evento internacional, logo a gente tem um desafio muito grande com a língua portuguesa, porque em alguns momentos a gente tem que acompanhar a atividade em espanhol, né? O espanhol latino, o espanhol europeu, mas a gente tem esse desafio. E estar aqui reunidos enquanto um grupo de fala galega, né? E portuguesa, para a gente é um desafio muito grande e, ao mesmo tempo, é uma grande importância. Né? Então, publicitar isso para a gente também é muito positivo. Muitos não sabem nem o que nós estamos fazendo aqui. Mas eu garanto para vocês que nós vamos levar para casa muitas tarefas. E uma delas é exatamente essa, construir um plano de ação, né, para que a gente consiga fazer em nossos países, trazer avanços significativos. Então, enquanto o Brasil, nosso informe, ele traz ali uma participação extremamente positiva dentro de um cenário brasileiro de mudanças, e de reestruturação, nós passamos ali algum tempo atrás com desafios que já foram colocados aqui pelas companheiras, então eu quero enfatizar, inclusive, as que não estão aqui, né, que a nossa companheira Antonieta, da CSB, a nossa companheira Nilza e Patrícia, da Intersindical, e a Soninha, que queria muito estar aqui também junto com a gente, da Nova Central. Então, enquanto Fórum Nacional das Mulheres Trabalhadoras das Centrais Sindicais, para nós, eu vou colocar para vocês que agora a gente vai ter que arrumar o que fazer, porque nossa pauta foi abraçada pelo governo, pelo presidente Lula, e a gente tem uma série de fatores ali, de ações que foram criadas, né, como o Brasil contra a misoginia, porque a gente não consegue entender até hoje porque odeiam tanto as mulheres, né? Porque não tem outro nome para se dar a essa violência contra as mulheres, não só no Brasil, mas pelo mundo. Mas a gente viu uma diferença muito grande durante a pandemia e pós-pandemia, uma morte a cada segundo, né? No Brasil. A gente enfrenta uma dificuldade muito grande, por isso que a gente entregou aqui para vocês, né, feminicídio zero, porque uma das tarefas do Ministério das Mulheres no Brasil é tentar equalizar ali um número e zerá-lo, né, por isso feminicídio zero. Então a gente vivemos um processo de discriminação estrutural e ódio às mulheres, por isso o plano Brasil contra a misoginia, o plano feminicídio zero e também o plano nacional de igualdade salarial entre mulheres e homens. Não é diferente em outros países, né? Então, a gente não está trazendo nada diferente dentro de um contexto, mas sim que é possível, né? Como todo brasileiro, nós temos muita esperança de ver esses números baixarem cada vez mais. Ou aumentarem, quando for extremamente positivo. E uma das desigualdades que enfrentamos em vários países é o avanço das mulheres em espaços sociais, espaços sindicais, mercado de trabalho e principalmente no espaço político. Estamos em São Paulo dentro de eleições municipais e inclusive a Márcia, que é titular da UGT,
da Secretaria Nacional de Mulheres da UGT, recém-possada, ela não está aqui porque ela está concorrendo ao cargo público. Enquanto mulheres, nós investimos e insistimos para que mais mulheres se candidatem. Mas a gente ainda enfrenta muitos desafios. A violência é uma delas. Quando não é física, é psicológica. Então, nos colocam medo e não valorizam, não reconhecem o nosso trabalho enquanto mulheres e que podemos ali fazer uma diferença, criar espaços mais humanos e mais igualitários. Então, a gente enfrenta um desafio, às vezes, dentro das nossas próprias estruturas para manter, né, e para conseguir avançar nesses critérios. E os nossos desafios estão exatamente aí. Então, as ações para mudar isso envolvem, eu acho que começa no espaço familiar, né? Então, quem tem filho aqui? Quem tem homens, pequenos homens dentro de casa? E como vocês estão criando esses pequenos homens? Vamos criá-los para respeitar todas as mulheres? Ou a gente vai continuar colocando a comidinha no prato, lavando a louça para ele, fazendo tudo por eles? A gente vai continuar com a sociedade sem mudanças. Então, a gente precisa mudar dentro das nossas casas. A gente precisa mudar essa mentalidade que criam homens para odiar mulheres e para fazer com que essa sociedade seja mais respeitada. Nós, enquanto mulheres, precisamos mudar dentro dos nossos próprios lares. Então, é um conjunto de ação que faz com que a gente mude ali e faça criar um plano nacional. No Brasil, a gente está criando, né? Já tem criado, na verdade, implementado o Plano Nacional de Política de Cuidados. Esse é um plano que visa ali trazer para dentro desse cenário de luta, não só do movimento sindical, mas da informalidade, das mulheres que vivem nas florestas, nas águas, as mulheres que vivem ali dentro do ambiente rural, que também enfrentam dificuldades gigantescas para vender as suas mercadorias em competição com os homens. Mas a gente está falando de um mesmo serviço, de um mesmo trabalho, das mesmas tarefas. Então, a gente está ali, ó, unidas, né? Uma segurando a mão da outra, para que a gente consiga avançar. Dentro desse cenário que vivemos hoje, politicamente, esperançoso, para que a gente traga ali muitos avanços. E os desafios, como a gente sempre vai ter, são maiores mulheres ali dentro dos espaços de pobreza, né? As mulheres são mais suscetíveis à pobreza, à violência, à discriminação por engravidarem, né? Então, a gente não consegue cargos de ascensão exatamente como esse. E o desafio que é o feminicídio, né? Quando a gente fala sobre feminicídio, a gente tem várias frentes de trabalho e uma delas é o protocolo não é não, porque quando a mulher fala não, ela já sofre uma violência. E a gente percebeu ali que muitos dessas situações de violência ocorrem em espaços públicos e privados, né, onde a mulher ainda está suscetível. Por isso a gente tem o protocolo Não é Não, que está sendo implementado, logo vira uma lei no Brasil. Nós, mulheres das centrais sindicais, estamos acompanhando o desenvolvimento desse protocolo, que visa ali proteger as mulheres dentro dos ambientes sociais, públicos e privados, né? Então, a gente não pode sair, seja com um grupo, né, de trabalho, enfim, a gente sofre o assédio num bar, num parque, e como que a gente, onde a gente pode procurar proteção. Então, esse protocolo ele vem exatamente para trazer ali mais um avanço, uma estratégia do Brasil para a proteção das mulheres. E incorporar ali dentro das negociações coletivas, como as companheiras já colocaram aqui no Brasil, dentro das negociações coletivas nós temos várias cláusulas que visam proteção, não só na questão salarial, mas principalmente em cláusulas sociais. Creches, se necessários, em período integral, acompanhamento, né, porque para nós acaba sempre sobrando a política do cuidado. Então a gente tem ali os critérios para proteção, de levar o marido ao médico, de levar o pai, a mãe ao médico, de levar as crianças ao médico. Automaticamente nós temos também implementado auxílio creche para os homens, que às vezes são pais solo ou
né, separados, e a gente traz esse avanço também num olhar, né, de acordo com a diversidade, né, seja ela qual for, então, homens e mulheres não podem ter diferença dentro dos espaços de negociações coletivas, mas a proteção à mulher é um desafio nosso enquanto mulheres dentro das mesas de negociações. E eu queria colocar dentro do nosso plano que foi apresentado, aí tem um texto, são mais de 5 páginas, tem gráficos também, não trouxe ele aqui para ser apresentado, mas caso queiram, a gente tem encaminhado aqui para seguir e vocês podem ter acesso. O nosso principal desafio dentro de trazer essa pauta, enquanto Fórum Nacional das Mulheres Trabalhadoras das Centrais Sindicais, foi exatamente falar sobre a migração. Não conseguimos números sobre os migrantes, porque nós não temos um censo atualizado, né? Uma pesquisa atualizada. No Brasil, diferente, não sei como é nos outros países, mas no Brasil a gente demora até 20 anos para fazer um novo censo. E é exatamente isso que está acontecendo. A gente não tem um censo atualizado, mas a gente tem uma estimativa muito positiva, um cenário extremamente positivo de acolher e abraçar todos e todas dentro do nosso território nacional. Então, a migração, esse foi o nosso principal desafio dentro desse informe enquanto países. E para finalizar, eu quero colocar uma frase que eu ia colocar aqui na mesa, na segunda mesa, da nossa grandíssima poeta e doceira, como ela gostava de ser reconhecida, Cora Coralina. Feliz aquele que transfere o que sabe e que aprende o que ensina. Com 97 anos, a mulher ainda consegue continuar fazendo história. Muito boa tarde. Obrigada, Maria. Desculpa, eu queria gostar de levantar, porque há mulheres... Agora tempo para a frente, não é atrás. Pelo agradecer muito a Deus a minha oportunidade e companheira Nicolas e companheiro Zé para organizar um seminário para nós. É muito importante para nós sobre a situação laboral em Timor-Leste, mas são CPLP. Timor-Leste, uma história democrática de direito como nação jovem, reconhecido desde 20 de maio de 2002. E ao longo do processo está sendo empreendido para desenvolver no sistema jurídico de acordo com a Constituição da RDTEL sobre garantia e liberdade a todas as cidades. Todas as cidades têm o mesmo direito e o mesmo regalia de acordo com o direito universal, conforme o artigo 17, Igualdade para Homens e Mulheres. Tem 7 pilares, organiza a vida familiar, cultura, economia e social. Todo cidadão tem o mesmo direito em acesso ao trabalho condiz com o profissão e gratuita, universidade, igualdade e a mesma obrigação. Não há discriminação em relação à condição física, mental, racial e outros tipos do ambiente do trabalho. Violência, pressão, abuso sexual e exploração. O combate à violência e o assédio em local do trabalho. Da proteção às vítimas de abuso sexual na sociedade. Desde a independência, ratificamos o instrumento internacional para todos os cidadãos e aceitados o direito internacional em vigor implementado no terreno e consideramos a justiça e os principal fundamental. A Comissão de Mulheres Confederação Sindicato Timor-Leste estabeleceu o trabalho dos comitês de mulheres e a regulamentação para organizar as mulheres dos sindicatos. As mulheres estão unidas, uma mulher sindical forte vira a questão das nossas mulheres em Timor-Leste.
a Comissão de Mulheres, Confederação Sindicato, acaba de estabelecer meios para ter atenção mais sobre as questões das mulheres, não apenas no local do trabalho, mas na família do trabalho. A Confederação Sindicato de Timor-Leste trabalha com a parceria internacional OIT para a implementação do programa Spotlight. Eliminação da violência contra mulheres e crianças foi no município Biqueque, Mariana e Hermera. Eliminação foi um programa que destaca violência contra mulheres e crianças não pode ter medo de falar. Reduz o número de violência, advogado e protege as mulheres de trabalho doméstico. Trabalho em conjunto para eliminar a violência e assédio do mundo do trabalho. Já estamos sendo tratados por violência doméstica, violência baseada em gênero, não violência íntima. Para as lideranças sindicais, fazemos um diálogo comunitário com lideranças locais, trabalhos e jovens. A Comissão de Mulheres foi estabelecida 21 de setembro de 2020 com a organização das Comitês das Mulheres como objetivo de empoderar e encontrar solução para os problemas das companheiras no ambiente do trabalho. Mentalidade de pressão, abuso de poder, violenta o seu direito, eliminação da discriminação, combate ao assédio sexual no ambiente do trabalho, os disputas trabalhistas que ocorreram no ano passado, 2017 e 2020, pandemia de casos que as mães companheiras conheceram através do trabalho doméstica e trabalho lousa, ela não tem medo de falar. Pelos registros de casos da Confederação Sindicato Timor-Leste, quase tem 200 e tal de pessoas. Esta situação muito perderão os seus rendimentos, não ganham acesso a subsídio. Desse tipo de caso registrar uma solução já resolvida. Ainda não tem uma lei que proteja o trabalho doméstico, a Lei nº 4/2012, pedido de trabalhadores também poderiam prestar assistência e advocacia. Do princípio do fundamental do artigo 6, principal da igualdade, todos os trabalhadores masculino e feminino têm direito e a igualdade de oportunidade e informação e questões de serviço, bem como a formação. A partir dessa situação, a Confederação Sindical Timor-Leste tem a missão de tratar as queixas dos trabalhadores com abuso. A missão feminina Castel garantia a implementação de questões importantes para as mulheres no local do trabalho em ter uma comunidade e sociedade. Nossa Comissão das Mulheres fortalecemos a unidade de desenvolvimento, o sentimento de solidariedade entre os papéis das mulheres de Timor-Leste. As mulheres criam um mecanismo digno e alternativos para levantar questões relacionadas ao papel das mulheres no ambiente de trabalho, desenvolver estratégia para a mudança, eliminar a violência, assédio e aumentar a capacitação da promoção. Agradeço muito agora o envolvimento das mulheres das bancadas. Bancadas tenha 6 a 10 mulheres no membro do Parlamento. Pela primeira vez, o Parlamento Nacional de Timor-Leste presidido pela uma mulher, mais de mulheres que ocuparam os cargos do governo Timor-Leste. Um avanço significado no aspecto de política. Essa é a nossa apresentação. Viva todos de mulheres! Unidade, força! Eu era solteira, não era casada. Então,
casei, tenho um filho homem, né? E eu eduquei meu filho que ele tinha que brincar com boneca, ele não era só carro, ele tinha que ajudar nas tarefas de casa, né? Eu ensinei ela dessa forma. Eu tenho um exemplo na minha casa, mas pela uma educação que foi de casa. Ele hoje faz tudo. Ele hoje é casado, tem duas filhas mulher, né? Então, que linda, duas netas lindas, né? Então, eu acho que isso é importante. Aí, eu sou casada, vai completar 30 anos, meu filho tem 37 anos, vai completar de casada. E aí eu casei com meu marido, eu sou de uma região do Brasil, da Paraíba, meu marido é baiano. E aí ele chegou, que a mãe fazia a comida, colocava no prato, tal, eu falei, aqui é diferente. Nós casamos, eu trabalho, você também trabalha, então todo mundo tem que trabalhar aqui, dividir as tarefas. E aí chegou um tempo que ele ficou com preguiça, aí ele não começou mais a fazer a comida, né? Eu fazia a comida, ele lavava a louça, eu limpava o banheiro, ele limpava a casa. Aí passou a não fazer mais. Eu peguei o fogão, né? Tirei fora, fiquei 2 anos sem fogão. Então eu disse, a partir de hoje, quando tu não lavar a louça, eu não vou mais fazer comida. Então, hoje o meu marido também entrou no ritmo, que hoje ele faz a comida, ele limpa a casa, limpa o banheiro. Então isso é um exemplo que nós mulheres que educamos, nós próprios educamos. Então nós culpamos os homens, não dividem, e nós educamos desse. Eu tenho amigas que dizem assim, não menino, tu tem que usar roupa azul, o outro tem que. Não, não pode brincar com a boneca. Eu, o primeiro brinquedo que eu dei para o meu filho, a pessoa do setor do brinquedo, tem uma boneca com o meu bebê para ele brincar. E a própria família, os amigos, ignoraram e falaram, ah, como é que você dá uma boneca para o seu filho? Eu lhe dei, porque ele tem que saber que ele tem que respeitar as mulheres, brincar de boneca e de carrinho não faz diferença. E se eu tivesse uma filha mulher, também eu faria, tem que brincar de carrinho, tem que fazer também igual ao meu filho. Então, isso é um exemplo, gente, que eu tenho na minha casa e eu tenho muito orgulho. Obrigada. Isso aí, com um plano de trabalho, mesmo não terminada, podemos procurar. Podemos fazê-lo nas linhas, nas plataformas, mas temos que fazer pelo menos uma terça parte disso. Esperemos que vamos estar cá. Levamos todo o dia aqui reunidas, falando dos problemas das mulheres trabalhadoras em 4 continentes, ou pelo menos em alguns países dos 4 continentes. Chegamos à conclusión de que en todo o mundo as mulleres padecemos de diferentes formas moita discriminación, que nos comprometemos a loitar como mulleres sindicalistas pola igualdade salarial, porque todas teñamos un traballo digno na nosa terra sen a necesidade de termos que emigrar a outros países. Tamén nos comprometemos a loitar por aquelas mulleres migrantes que teñen que abandonar o seu país en busca dunha vida mellor e tamén necesitan o noso apoio na busca dos dereitos que lles corresponde como persoas. Reafirmamos que desde o sindicalismo hai que loitar con perspectiva feminista, que non hai un sindicalismo realmente xusto e transformador que non poña por diante en primeira liña os problemas, as solucións, os problemas que padecemos de desigualdade das mulleres. Mas tamén temos un compromiso moi importante que é que o feminismo debe tamén empaparse de reivindicación de clase. Porque un feminismo que non loita polos dereitos das traballadoras non merece chamarse feminismo. A compañeira da CUT do Brasil trouxenos hoxe aquí a colación a súa pertenza a unha organización feminista
a que nós tamén pertencemos, que é a Marcha Mundial das Mulleres, sabe de que a CIGA tamén forma parte, formalmente, no traballo diario, que é o máis importante, da Marcha Mundial das Mulleres na Galiza. Que todas nos sentimos unidas, que todas nos sentimos involucradas na defensa dos nosos dereitos e que todas afirmamos que, mentras haxa unha que non sexa libre, as mulleres non seremos libres. Dito de outra maneira, seguiremos en marcha até que todas sexamos libres. Aplausos.